Você já deve se deparado com um barulho ao pisar no freio, ou até mesmo um carro ao seu lado, ao pisar no freio, gerou um ruído. E você já se perguntou, o que causou esse ruído? Fique nesse conteúdo até o final, que irei mostrar para vocês como realizar o diagnóstico e também realizar a substituição do componente que está danificado. Hoje vamos demonstrar para vocês a forma descomplicada de substituir pastilhas de freio e disco de freio do veículo. Inicialmente, calçamos o veículo com segurança para poder levarmos a ele uma posição segura e confortável para realizar o início do trabalho. Com o veículo já na posição ideal de trabalho, numa altura confortável e segura, iniciamos a remoção dos parafusos de fixação da roda do veículo. Lembrando que a forma de remover os parafusos deve ser de forma cruzada para evitar problemas futuros na roda de liga leve ou até mesmo se fosse roda de ferro. Com os parafusos removidos, colocamos então a roda em um local seguro para que todo o trabalho seja feito com total segurança. Nesse momento agora, nos deparamos com o sistema de freio totalmente exposto. Inicialmente iremos remover a mola anti-ruído da pinça de freio. Após isso, iremos folgar levemente o sangrador do sistema de freio hidráulico do veículo. Após isso, iremos remover as proteções dos parafusos deslizantes da pinça de freio do veículo. Utilizando uma chave Allen 7, iremos remover agora os parafusos deslizantes da pinça de freio do veículo. Após a remoção dos parafusos, iremos remover a pinça de freio do veículo e colocarmos ela no local seguro. Com a pinça de freio já removida por completo do disco de freio, colocamos em um local seguro. Lembrando que não podemos jamais deixar a pinça de freio suspensa juntamente com o flexível de freio, pois, se isto acontecer, podemos danificar o flexível do freio do veículo e com isso trará problemas futuros para o veículo também. Iniciando a remoção das pastilhas de freio do veículo, só de observarmos, notamos que não tem quase mais material de atrito para fazer que o veículo pare com segurança. Como podemos ver, a pastilha se encontra bem fina. Nesta nova etapa, iremos precisar recuar o pistão da pinça de freio para a posição inicial. Lembrando que, para realizar este procedimento, o modo correto é sempre manter o sangrador da pinça de freio aberta, porque no momento que o pistão de freio é recuado, o fluido de freio que se encontra na parte interna da pinça não ocorrerá o risco de voltar para o sistema de cilindro mestre e ABS do veículo. Então, para evitarmos problemas futuros no cilindro mestre e também circuito do ABS, deve-se manter o sangrador do sistema de freio aberta da roda que você está realizando manutenção. Utilize uma ferramenta adequada para recuar o pistão. Iniciando o recuo do pistão para a posição inicial, observamos que o fluido de freio começa a sair para um reservatório à parte. Um detalhe muito importante: jamais recuem o pistão com o sangrador do sistema de freio hidráulico fechado. O correto ao recuar o pistão é sempre com o sangrador aberto, pois isso é necessário para evitarmos problemas futuros no cilindro mestre e também no circuito hidráulico do ABS. Com o pistão totalmente recuado em posição inicial, podemos sim fechar o sangrador do circuito hidráulico do freio. Para evitarmos problemas com o flexível de freio, o ideal é colocarmos a pinça de freio em um local seguro, evitando que a mesma fique suspensa com o seu peso sobre o flexível de freio. Assim, poderemos evitar problemas com a tubulação chamada flexível de freio do veículo. Encontre um local seguro para manter a pinça de freio suspensa, evitando que a mesma fique com o seu peso tensionando o flexível de freio do veículo. Com a pinça de freio já no local seguro, iremos iniciar a remoção do suporte da pinça ou
cavalete da pinça de freio do veículo. Utilizando um cabo de força e uma chave Torx, iremos remover os parafusos de fixação do cavalete da pinça de freio. Após folgarmos os parafusos de fixação do cavalete da pinça de freio, iremos utilizar uma chave catraca para poder agilizarmos o processo. Um lembrete que a ferramenta chave catraca é bom para agilizar o processo da tarefa e não para remover o torque aplicado sobre os parafusos, pois, se utilizarmos a chave catraca de forma indevida, poderemos reduzir a sua vida útil. Com os parafusos de fixação do cavalete da pinça já removidos, iremos agora remover o cavalete da pinça de freio. Com o cavalete da pinça de freio removido, já podemos ter total acesso ao disco de freio, onde nós iremos iniciar o processo de remoção dos parafusos de fixação do disco de freio. Utilizando uma chave Torx 25, iremos remover os parafusos de fixação dos discos de freios com o cubo de rolamento. Com o disco de freio removido, já é possível notarmos aí o desgaste excessivo de alguns componentes. Utilizando um paquímetro, é possível verificarmos ali a espessura que a pastilha de freio se encontra no momento. Realizando a leitura do instrumento de medição paquímetro, notamos que a pastilha tem uma espessura de 4,25 milímetros, ou seja, realmente ela se encontra muito fina. O fabricante recomenda-se que quando a pastilha de freio atinja 3 milímetros, é obrigatório a substituição. Nessas condições, o cliente do veículo parou um pouco antes de atingir os 3 milímetros. Nesta nova etapa, iremos começar o processo de limpeza do cubo de rolamento para que o mesmo possa receber um novo disco de freio. É uma etapa muito importante, pois qualquer impureza, qualquer sujeira que esteja nessa superfície comprometerá o bom funcionamento do disco de freio na seguinte situação. Caso haja um excesso de sujeira, o novo disco de freio, ao ficar apoiado ao cubo, poderá apresentar vibrações ao pisar no freio, devido às impurezas que estão entre disco de freio e cubo de rolamento. Por isso a importância de, sempre que for remover o disco de freio e reinstalá-lo novamente, sempre realizar a limpeza do cubo de rolamento para que possa receber um novo disco de freio. Tanto para receber um novo disco de freio ou reinstalarmos o antigo, é necessário realizar uma boa limpeza na superfície do cubo de rolamento. Neste caso agora estamos utilizando uma lixa para dar um melhor acabamento, remover as impurezas, remover o excesso de detritos que nele ficou ali contaminado. Nesta nova etapa, iremos utilizar um solvente para retirar qualquer impureza que assim tenha ficado impregnado ao cubo de rolamento. Como podemos ver, só de aplicar o produto ele consegue remover facilmente as impurezas que ali ainda ficaram. Com os componentes como o cubo de rolamento já totalmente limpos, já está pronto para receber um novo disco de freio do veículo. Nesta nova etapa, iremos agora utilizar discos de freios novos, pois a recomendação ao cliente foi realizar a substituição dos discos de freio. Nesta nova etapa, podemos realizar o comparativo dos discos de freio e notar pequenos desgastes no disco de freio anterior e comparando com uma peça nova, totalmente segura para uma nova instalação do veículo. Assim, posicionamos o cubo de rolamento na melhor posição para receber a reinstalação de um novo disco de freio. Reinstalando o novo disco de freio ao cubo de rolamentos, reinstalando os parafusos de fixação do disco de freio ao cubo. Importante que, sempre que realizarmos a instalação, limpamos a superfície da área de contato do disco à pastilha de freio. Neste caso, utilizamos um solvente para poder auxiliar o nosso trabalho e ter uma limpeza mais eficiente. Neste momento, a superfície de contato do disco à pastilha de freio está exatamente como esperávamos, limpa, sem oleosidade para que o veículo pare com segurança. Nesta nova etapa, iremos reinstalar o cavalete da pinça de freio do veículo.
utilizando uma chave catraca para poder realizarmos a agilidade do processo. Mas lembrando que não podemos utilizar a chave catraca para realizar o aperto final dos parafusos, e sim apenas para aproximá-los do contato com o cavalete da pinça de freio. Apenas usamos para agilizar o contato dos parafusos de fixação com o cavalete da pinça de freio. Para realizarmos o aperto final dos parafusos de fixação do cavalete da pinça de freio, iremos utilizar um torquímetro analógico. Neste momento, está sendo realizado o torque ideal para os parafusos de fixação do cavalete da pinça, conforme o fabricante recomenda do veículo. Nesta nova etapa, fazemos um comparativo visual de diferenças de espessura de material entre a pastilha antiga e a pastilha de freio nova. É possível notar a grande diferença de material de ambos os componentes. Nesta nova etapa, retiramos a pinça de freio do local que ela se encontrava. No momento ela estava suspensa para evitar danos ao flexível de freio e iremos prepará-la para receber as novas pastilhas de freio do veículo. Neste momento, estamos removendo os parafusos deslizantes para poder realizarmos manutenção neles também, pois é muito importante que os parafusos deslizantes estejam em boa adequação, porque se eles não tiverem em bom funcionamento, ocorrerá uma dificuldade de frenagem do veículo, causando desgaste irregular na superfície da pastilha de freio e também na superfície dos discos de freio. É importante ressaltar que sempre que remover a pinça de freio, é necessário avaliarmos as condições da pastilha de freio e também avaliarmos as condições dos parafusos deslizantes da pinça de freio, pois pode ser que, se os parafusos deslizantes não estiverem em boas condições, causará um mau funcionamento no momento da frenagem do veículo. Nesta nova etapa, estamos reinstalando as pastilhas de freio do veículo novas, para que o veículo consiga ter um poder de frenagem melhor e mais eficiente e que possa rodar com segurança em locais públicos. Como podemos ver, uma das pastilhas de freio fica fixadas ao pistão da pinça de freio. Durante a montagem, foi notado algumas incrustações nos pontos de fixação das pastilhas de freio do veículo. Neste momento, o ideal foi realizar a limpeza para que possa receber a nova pastilha de freio do veículo e que possa ter uma melhor performance esperada durante o seu funcionamento. Com os pontos de apoio com a superfície totalmente limpa, já é possível reinstalarmos as pastilhas de freio com segurança para que a mesma tenha a melhor performance esperada no sistema de freio. Com as pastilhas de freio já posicionadas no cavalete e também a outra pastilha de freio já posicionada no pistão da pinça de freio, já podemos reinstalarmos a pinça de freio ao cavalete. Temos que observar que existem algumas pastilhas de freio que utilizam um sistema anti-vibração e temos que nos atentarmos que sempre que formos reinstalarmos a pastilha de freio, devemos ficar atento com a posição correta do sistema anti-vibração das pastilhas de freio. Nesta nova etapa, estamos realizando a lubrificação dos pinos deslizantes da pinça de freio ou parafusos deslizantes da pinça de freio. Sempre que realizarmos manutenção do sistema de freio do veículo e o veículo for equipado com pinças de freios deslizantes, devemos observar o bom funcionamento e a boa condição física dos parafusos deslizantes, pois se o mesmo não tiver bem limpo e bem lubrificado, o sistema de freio do veículo ficará comprometido, gerando uma frenagem irregular e um desgaste irregular na superfície da pastilha de freio e também dos discos de freio. Nesta nova etapa, iremos reinstalar os parafusos deslizantes da pinça de freio do veículo, lembrando que já estão lubrificados adequadamente para que o mesmo possa ter o trabalho ideal do deslizamento da pinça de freio sobre os parafusos, ressaltando que a boa lubrificação desses componentes contribui bastante com o desgaste
uniforme da superfície da pastilha de freio e também dos discos de freio. Utilizando uma chave Allen-Sete de aproximação e torque inicial dos parafusos deslizantes da pinça de freio, como podemos observar, o torque final aplicado sobre o parafuso não foi ainda realizado, pois o mesmo será realizado com uma chave dinamométrica, que é o torquímetro. Utilizando uma chave dinamométrica, que é o torquímetro, vamos então realizar o torque recomendado pelo fabricante do veículo para os parafusos de fixação da pinça de freio do veículo ao cavalete da pinça de freio. Nesta nova etapa, iremos reinstalar a mola anti-ruído da pinça de freio do veículo. Lembrando que esta mola é muito importante para evitar vibrações à pinça de freio do veículo e evitando assim barulhos importunos na parte interna do veículo também. Utilizando o alicate universal como ferramenta de auxílio para a reinstalação da mola anti-ruído, vamos então reinstalar para que o freio não permita certas vibrações e certos ruídos na parte interna do veículo, trazendo incômodo ao condutor e aos ocupantes do veículo. Nesta nova etapa, iremos realizar a limpeza final da superfície do disco de freio do veículo para que o mesmo tenha a melhor performance esperada durante o teste de rodagem e também a entrega final do veículo ao cliente. Como podemos observar, fizemos um novo comparativo visual da pastilha de freio antiga com a pastilha de freio nova. Nesta nova etapa, iremos colocar os tampões dos parafusos deslizantes da pinça de freio para evitarmos que toda a lubrificação que nele foi inserida, essa lubrificação se perda durante a rodagem do veículo, somente em dias de chuva ou em locais que possuem muitos detritos, como areia, pedras ou outros agentes externos que podem influenciar na má lubrificação, no mau funcionamento dos parafusos deslizantes da pinça de freio do veículo. Nesta nova etapa, nós iremos verificar o nível do fluido de freio e iremos realizar uma nova tarefa, que é a sangria do sistema de freio. O que seria a sangria do sistema de freio? É a etapa que iremos remover qualquer presença de bolha de ar no circuito hidráulico do sistema de freio. E sim, o veículo tem um ótimo aproveitamento sempre que precisar utilizar o freio em condições severas ou em condições normais de uso. Iremos verificar o nível do fluido de freio e verificarmos também qual o fluido de freio recomendado pelo fabricante do veículo. Muitas das vezes, a indicação de recomendação do fluido de freio adequado para aquele veículo se encontra na tampa. Outras vezes, podemos encontrar essa recomendação no manual do proprietário do veículo. No caso deste veículo, recomenda-se utilizar o fluido de freio DOT 4. Para o nosso auxílio, iremos utilizar uma ferramenta para bombeamento do novo fluido de freio no circuito hidráulico de freio do veículo. Vale ressaltar que para veículos com sistema de freio ABS, deve-se ser iniciada a sangria de freio da roda mais próxima do circuito ABS até a roda mais distante do circuito de freio ABS. Ou seja, se o circuito hidráulico do freio ABS estiver do lado do motorista, a roda a ser iniciada a sangria de freio será a roda dianteira esquerda. Após a roda dianteira esquerda será iniciada a roda dianteira direita. Após a roda dianteira direita será iniciada na traseira esquerda. E para finalizar a sangria de freio será necessário finalizarmos com a roda traseira direita do veículo. E quando saber o tempo certo de parar de realizar esse tipo de procedimento? Você deve observar se a presença de bolhas de ar parou durante o processo de sangria acima de freio. Se ainda houver presença de bolha de ar no sistema, deve-se se manter a sangria de freio até que as bolhas de ar cessem por completo. E sim, você verá que apenas o fluido de freio estará saindo para a parte externa do circuito hidráulico do sistema de freio. Lembrando que, se houver presença de bolha de ar no circuito hidráulico de freio, o freio não terá a resposta ideal de funcionamento que o condutor espera, e com isso dificultará a parada total das rodas do veículo para que o veículo consiga parar com segurança. Nesta nova etapa,
iremos recolocar a roda do veículo e os parafusos de fixação da mesma. Utilizando um soquete 17 longo, iniciamos a instalação dos parafusos de fixação da roda do veículo. Observe-se que a instalação dos parafusos de fixação inicialmente é instalado manualmente para que o mesmo não danifique a rosca do cubo de rolamento do veículo. A etapa seguinte é colocar o veículo ao chão para que o torque final dos parafusos de fixação da roda sejam aplicados conforme recomendação do fabricante. Com o veículo apoiado ao chão, iremos realizar o torque final aplicado nos parafusos de fixação da roda do veículo utilizando uma chave dinamométrica que é o torquímetro. O torquímetro utilizado neste vídeo ele é um torquímetro analógico e podemos observar que o aperto aplicado sobre os parafusos estão sendo realizado de forma cruzada e não em linha. Isso é um cuidado à parte que deveremos ter toda vez que formos remover e reinstalar a roda do veículo. Como vocês poderão acompanhar, o motivo da geração do ruído ao pisar no freio eram as pastilhas de freio gastas. E também acompanharam todas as etapas de substituição da pastilha de freio. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever, de curtir, de ativar o sininho para novos conteúdos como este, você será avisado. E é isso aí. Vem com quem entende carro.